Tem que pegar lá. Segura, segura aí. Tá filmando já. Em busca da traíra. Olha que coisa linda! Ixi, parece um bicho! Olha que maravilha! Maravilha, né? Olha aí! O tamanho! Quebrar o pescoço, hein, Grilson? Tem um zagueiro dela aí. Ixi, também esses anzão aí do Sal Show. Ei, deixa eu tirar, Dani. Deixa eu tirar aí. O batido foi muito. Pega logo essa daqui, Deus. É, Deus, pega logo esses amigos. Turn us to thousands, and we'll grow.